Eu olhei. Eu sou bem, mas eu sou o Jungle da Legacy. No vídeo de hoje eu trouxe gameplay de um dos meus novos Pokémon favoritos, que é o Slash. Esse Pokémon cada vez mais forte. É um outro Pokémon que eu acho que o Potion combina bastante bem. Porque aumenta bem a sobrevida dele. E honestamente, Eject Button e Furreal não fazem tanta falta assim pra ele. Então eu acho que Potion é um bom adendo pra ele. Eu venho gostando bastante de jogar com ele. Eu acho ele bem forte. Eu espero que você goste bastante. É o cara de banana, mano. É o cara de banana. Esse não. É o cara que se. Que Deus, a gente não sequestrou. NA2, pelo menos. Cara, consegue imaginar se aquele cara fosse de banana pro Mundial, velho? Ele iria pra caralho. O cara classifica pro Mundial vestido de banana, mano. Remake? Caralho. Tava dando primeiro pool? Agurkas. Aí eu voltei, não era pra. Calma. Ah, eles querem focos ainda. Eu fiz no Rupa ao invés de ir no Garchomp. Peguei. Tá bom. Ah. A gente pegou esse daí, nossa, amassamos. Tem embaixo aqui, Juan. Só que eu não vou ter cooldown. Agora tem. Tá bom. Esperei você sair de perto. Não tem jeito. Não, não. Eu não pego 5. Não pego 5. Estão descendo. Tem um MQ aqui. Oxi. Tem 3 bots. O Mime talvez ele pode subir porque ele morreu. Não sei. Ai, cara. Ah, ele tá de pivô. Pode perder a grande. Peguei a grande. Morri. Meu Deus, a gente perdeu a grande, cara. A gente perdeu a grande, que trágico. Peguei o farm dele. Aí não é legal. Cara, é só. Pô, o cara é muito broke, né? Eu quero meu golzinho aqui, se você quiser pegar meu. Não, tá. Bom, tu pega então. Aí, agora tem um problema aqui, né? Não ligava, não. Ah, bigou! Bigou a sequestra de assaltou aí? Ah, só tem o cara, tá sendo ameaçado. Que isso, amigão? Tu tá em perigo, pô. Vamos entender ele básico do jogo. Ninguém farm, velho. Sucesso. Tem ninguém bot, hein. Isso daqui é bom. O Juan tá amassando o Garchomp lá, pelo você menos. Você leu o playoff dele? Cara, caralho! Bota o bot de novo. Vamos aí, família. Se quiser me descer lá. Tô um pouco irritado com isso. Já acabou o bot. Opa, morre não. O problema é que chegou a tropinha. A gente mata. Ai, meu Deus. Não tem. Ele tava muito grudadinho em mim. Meio ainda? Ai, é isso. Foi bem. Não, morre. Tá, não tô fazendo ainda. Mas... vai, Juan, é teu. Agora... esse pato tem ult. Caí. Legal. Voltei. Nossa. Tô vermelho. O pato subiu. Volta no portal. Ah, eu se você só joga o negócio nele, não precisa da parede. Eu sei. Será que dá pra terminar? Cara, tá. Vou dar um combo aqui. O Mime chega. Vou levantar ele e dar mais um combo. Não tem. Dá pra matar ele? Se voltar, não, não, é. Não volto. Ah, eu tirei a passiva dele. Vai! Não deixei ele. Pato, tem ult? Diz que não, por favor. Pato, tem. Ficou passando. Mano, o cara dele resetou. Na minha tela. Que enorme.
Tem uma bigola. É, pior que eu vim aqui meio que na amizade só, velho. Nossa senhora, não. Ai, porque a parede foi ali? Ai, papo. Alguém mata o papo. Meu Deus, o bagulho final. Trágico. Tô tomando shit do Mime, não deu pra fazer muita coisa. Cara, minha parede foi num lugar muito nada. Pô, bot. Ah, calma aí também, né? Ah, vai ficar de brincadeira aqui, pô. Tá de sacanagem também, já. Espera aí também. Tá louco, não? Eita. Mas eu sobrei. Ó. Oh. Garfão tomou. Cara, play rug é muito chato, velho. Vai. Ele tá se matando por motivo nenhum. Cara, eu tô muito forte, filho. Esse bot aqui. Acho que dá pra levar a torre até essa torre. Eu queria ir antes na torre também. Se ele tiver ult, não zaralha não. É, bom, vamos fazer ela só. Ele ultou top. Vai ser. Ah, tá. É, né? Vai virar uma fight isso aqui. Quanto seu ult, solto? Tá. Oh, Mime. Kit, vou tirar. Olha o Kram! Tô olhando, hein? Ai, o Mime lutou. Cara, o Mime me dá perma CC com ult, eu não consigo usar potion entre os ults dele. Esse ponto pegou. Tá legal. Ai, sério? Cara, aí. Pegou. Quando que eles fizeram esse gelete? O Garchomp. Ah, Garchomp, né? Pegou. Porra, tá fez e pegou o portal. E né, vida? Quem me pega essa beira grande aí? Giga enorme, mas eu... Peguei. Não tem. Ei, gente. Esse cara veio. Tô pulando top. Quase tomou ali. Trouxe o demônio. Volta nesse portal, pá. Animo... Vem, filho da puta. Vem, né? Ele pegou alguém ali? Que eu tá por cima aí. Por cima. Pra não tá na cola. Fudeu. 50 bot, parece que entra. Morri. Ou pelo menos eu vou foguetar o Mine. Ele tá caindo, velho. Tá descendo todo mundo. Deu bastante dano no Rufo, ele deu o speed lá já. Nossa, eu fiquei preso na parede. Ai, o Nasa tá morto. Só que não. O Garchomp errou o flash. Ultou. Veio um. Bacana, hein. Fazendo bastante dano nele. Ó, o Mimikyu veio junto. Garchomp errou, só matar. O que já gastou, só matar. Ele perdeu, mitou. Ai, velho, esse pata ficou lutando muito tempo, mano. Matei, mas eu comei. Dá uma olhada, cara. Boa. Ok, caraca. Eles não fazem recuase agora. Ah, nossa. Jogar o jogo ainda. Nice. Já vai pra recuase, já vai pra recuase. Tem blue. Ai, que merda. Vou ter que resetar primeiro. Não. Vamos fazer refight. A gente precisa dar recuase pra ganhar. Eu vou sem blue mesmo, eu vou ficar stackando recuase. Deixa o bigola ficar por cima, ele consegue só smitar pra gente. Eu vou trocar pra cima também, tá? Bora pro... O Mimikyu me acertou. Sai da dano. Vai. Vai. Nice. Eu limpo aqui. Tem que pontuar. Eu tenho um top, tá? Eu tenho um top. Tem ponto mesmo? Tem. Tem. Eu vou esperar pra defender a pontuação só. Os dois estão com. A gente tem vida nos dois. Tá pegando a pontuação. Eu tava por cima, vai dar B agora só. Vem ter dois comigo, Igor. A gente mata quem aparecer. Eu vou lá também, eu tenho. Tá, eu com isso. Aparece primeiro você. Ó, pode vir.
Não consegui. Mano, eu tô vermelho, eu tô muito louco. Quero... Ai, Ricardinho. Run. Nossa, tomei uma... Nossa senhora. Ai, se não tivesse laranja, eu matava os dois, mano. Porra! Eu apertei muito o meu botão da ult, mano. Caralho, não sai com o fio, João. Cara, o que me irritou, né? O que me irritou foi o ult do Mime, velho. O ult do Mime, eu não consigo usar o wide guard entre as carguinhas, tá ligado? É que hoje vai ter festinha aqui. Mano, tu é maluco, mas, mano, matei um, velho. Ainda matei o Rupa, pra ele não conseguir ultar. Hoje eu tô do Lopo 27, vejo o melhor defensor do mundo até mês que vem. Beijo pra você da árvore do sul. Beijo na minha árvore.